Sentences of the day in Portuguese. Frases do dia em inglês. It doesn't afford. Isto não proporciona. Does he jump? Ele salta. We will march. Nós vamos marchar. Are you heavy? Você é pesado? She will flash. Ela vai piscar. Is it itchy? Isto está sarnento? He is not inlaying. Ele não está embutindo. It will curb. Isto vai refrear. He will cool. Ele vai esfriar. She is disturbing. Ela está perturbando. See you next video. Te vejo no próximo vídeo.